Naturais, bem-vindos ao meu canal, eu sou a Estevia do Barros e hoje, antes de começar o vídeo, eu quero deixar algumas notificações. A primeira é que vocês já podem participar do meu vídeo e fazer as legendas dele. Como assim? Como vocês puderam notar em alguns vídeos, eu fiz a legenda tanto em português como em inglês. Se tu tens o teu telefone programado em inglês, a legenda vai aparecer em inglês. Mas vocês, se falam duas ou três línguas, podem pôr as legendas consoante as línguas que vocês sabem. A comunidade do YouTube vai receber, vai ver e ela depois vai estar preparada para aparecer no vídeo. Então, se vocês quiserem fazer, mesmo que só falem em português, vocês podem fazer as minhas legendas em português. Outra coisa que eu esqueci de dizer no vídeo passado era para vocês deixarem gosto. Então, vão deixar o vosso gosto no vídeo passado e comecem já a deixar neste também. O vídeo de hoje é sobre a forma que eu finalizo, a forma que eu texturizo o meu cabelo. Como é que eu deixo ele assim? Vou passar aqui próximo para vocês poderem ver. Como é que eu deixo ele assim? Não liguei para as duas cores do cabelo. Assim. Então eu vou mostrar como é que eu faço e volto no final para falar com vocês. Um beijo e já volto. Eu lavei o cabelo e fiz esses caracóis, deixei secar o cabelo e é com esta cara mesmo que nós vamos começar a finalizar o meu cabelo. Eu estou com muita vergonha de fazer, mas é o que temos para hoje. Eu vou usar chá preto, vou usar também manteiga de karité com óleos que eu fiz e já eu faço um vídeo a falar sobre isso e a mostrar passo a passo como eu fiz. Vou usar também creme. E vou usar uma escova para desembaraçar o cabelo. Eu começo a fazer a minha texturização de trás para frente. Eu vou usar primeiro o chá preto para umedecer o cabelo, depois vou usar creme e por fim eu vou usar óleos. A forma que tu usas o método Locke depende muito de que resultado você quer dar no seu cabelo. Então, eu faço os twists ou caracóis, como queiram chamar. Eu faço eles mais soltos na raiz, que é para depois eu conseguir passar um pente para dar mais volume, porque quando texturizo o cabelo, dou mais definição ao cabelo, eu perco o volume e eu não gosto de perder o meu volume. Então, eu já acabei de fazer, olha só, a soltar os longos que não tem. Acabei de fazer a minha texturização. Eu vou deixar isto durante a noite e amanhã eu volto para vos mostrar como é que ficou e como eu desfaço eles. Beijinho! Estou com muito sono e é com esta cara mesmo que nós vamos começar a segunda parte, que é desfazer os caracóis, que parece que dá mais trabalho. Fazer, ele está muito encolhido, mas nós vamos continuar o vídeo mesmo assim. Eu começo aplicando o óleo no cabelo por causa do frizz. Quem não se importa pode até não passar o óleo, mas não vai ser a mesma coisa. Tem que passar o óleo para deixar a coisa muito mais bonita. Eu estou a usar óleo de coco neste caso, mas vocês podem usar qualquer óleo da vossa preferência. Eu passo por todo o cabelo, como eu estou a demonstrar no vídeo, parece estar agressiva, mas não estou. E começo a desfazer os caracóis pouco a pouco. E como vocês podem ver, ele está meio definido. Não está tão definido, mas está meio definido. Eu, por acaso, gosto que ele fique assim. Não gosto que ele fique tão bonitinho. Porque quanto mais bonitinho ele fica, mais encolhido ele fica também. Fazer todos os twists ou caracóis, o meu cabelo fica assim, ele fica muito encolhido, que é uma coisa que eu não gosto. Ele fica com uma definição boa, mas fica muito encolhido. Isso no primeiro dia. Depois de alguns dias, ele já começa a ter mais volume, mas vai perdendo a sua definição principal, que é a definição do começo, né, do primeiro dia. E por acaso eu gosto mais no segundo e no terceiro dia, que fica com menos definição. Então, no começo eu passo os dedos, passo um pouco o pente na raiz, só para dar um bocadinho de volume, porque eu não gosto de ver o meu cabelo sem volume. Mas o resultado é este. Eu espero que vocês
tenham gostado, né, de ver como, qual é o processo que eu uso para fazer a texturização, porque muita gente pergunta. Então, o vídeo foi este. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não costumo fazer muitas vezes esse tipo de finalização porque é meio cansativa. Eu levo muito tempo. Eu levo por volta de uma hora e meia, porque eu paro para comer, paro para conversar. Então, levo muito tempo e fico com dor nos braços. Como vocês puderam notar, também eu não uso gel no cabelo e ele fica assim por 3 a 4 dias, depende da forma que eu vou proteger antes de dormir. Então, deixa o vosso like no vídeo, compartilhem, comentem, deixem as vossas formas de finalizar o vosso cabelo que eu vou gostar de experimentar. Fiquem bem, nos vemos no próximo vídeo. Um beijo. Ah, e as minhas redes sociais eu vou deixar aqui na tela para vocês. Então, fiquem bem e nos vemos no próximo vídeo.